Acelerados, bem-vindos a mais um dia de arrancadão. Começamos esse dia com a pista molhada, a pista vai secando, ainda bem. Então já deixa o seu like aí, porque São Pedro nos ajudou. Se você nos vê no SBT, bom dia. Se você vê no YouTube, boa tarde. Boa tarde, boa noite. Vídeo, né? Boa tarde, boa noite, bom dia. Mas se o cara estiver vendo de manhã, YouTube bom dia. Então bom dia. Também. 24 horas, bola. Mas você que está nos vendo no SBT ou no YouTube, hoje trazemos um arrancadão de picapes. Vocês querem muito ver picapes aqui no Acelerados? Estamos trazendo para vocês um cardápio aqui com Triton, Mitsubishi, Chevrolet S10, Toyota Hilux e Fiat Toro, que aqui em São Paulo não fazem tanto sucesso, Mococa, mas lá no interior lá faz. De São Paulo e no interiorzão do Brasil, de onde você vem, bomba. Faz o que a gente via muito S10 e muita Hilux, mas nos últimos 2 anos aí a Toro ganhou bastante espaço lá em Mococa barra Itapela. Que tá você... conhecido como... Você não é de Mococa mesmo? Eu não sou de Mococa. Entendi, mas fica sendo de Mococa. Não é? Agora eu sou. Agora, vocês dois cariocas, lá no Rio não tem muita picape. Não tem, nem espaço pra ter picape. Nem cabe. Não tem como. Mas temos aqui atrás de nós 4 carros com tração integral, 4x4. E temos aqui Henrique Rodrigues da 4 Rodas, que está nos ajudando aqui com os testes, nosso convidado. E aí eu tenho uma pergunta para finalmente alguém que sabe de engenharia nesse programa. Como que você faz para lançar carros de tração integral? É na 4x4 alta, na 4x4 baixa, na 4x2? Como funciona? 4x2, tração traseira, ou no caso da Toro, dianteira. Porque se você ativar o modo 4x4 na hora de arrancada numa pista de aderência como asfalto, você pode ou torcer o cardan, ou quebrar o cardan, enfim, faz uma... Enfim. Uma merda. Como não amar esse menino, né? Exceto na L200, por quê? Porque a L200, sim, ela tem um diferencial central e ela pode operar como tração integral. Agora, interessante que você disse que nas picapes o normal é que o modo 4x2 joga a tração para trás. Sim. Na Toro, o modo 4x2 pra é na frente, dianteira, exatamente. Né? Exatamente. E é sempre melhor andar nessas picapes, inclusive nas grandes, só com 4x2 jogando a força para trás, porque com a 4x4 você tá desgastando todo o sistema que não precisa. Exatamente. Se você estiver andando num piso de aderência normal. Piora, né? O consumo também. Exatamente. Então vamos lá acelerar em linha reta aqui essas picaponas para a gente chegar a uma conclusão. Temos dois motores 2.8, um 2.4, um 2.0. É verdade. Como é que eles saem? Sim, bom dizer que nós pegamos aqui as versões topo de todas elas, então são todos turbo diesel, inclusive a Toro, e é basicamente isso. Então, bora. Vambora. Bom, então vamos fazer diferente ao melhor estilo picapeiro. Vamos apresentar cada uma. Eu estou aqui na L200 Triton, motor 2.4, turbo diesel, 190 cavalinhos e 43 kg de torque. E você aí, GC? Aô, mundão, calma não, tô me achando muito picapeiro aqui. Ô, meu caro Mococa, acho que é por isso que a galera gosta tanto desses carros. Essa Chevrolet Midnight, S10 Midnight aqui tá bem bonita, bem invocada, rodas escurecidas, ali a gravatinha também é preta. Mas o mais importante é que o motorzão 2.8 turbo diesel aqui tem 200 cavalos, é a mais potente, e 51 quilos de torque. Eu acho difícil algum de vocês me vencer aqui na reta. Bom, GC, eu tenho aqui a arquirrival da S10, mais um grande duelo aqui no nosso arrancadão. Aqui é a versão SRX com 2.8 turbo diesel de 177 cavalos e dois pequenos títulos que certamente não vão me ajudar a vencer essa corrida, que é o fato que ela é a mais pesada, com 2.090 quilos, e a mais cara, com por quase 200 mil reais. Henriquinho, meu querido, o que você tem aí para bater essas grandes, imensas picapes sob chassi? Bem, Bola, o que eu tenho aqui é um Compass com caçamba, a Fiat Toro 2.0 Turbo Diesel, que ela tem o torque de um Golf GTI, é a única picape de todas com chassi monobloco e suspensão independente, o que não vai me ajudar em nada nesse arrancadão. Só os 170 cavalos e os 35,7 kg de torque mesmo para me salvar. E o câmbio automático de 9 marchas. Eles podem até desdenhar que a Toro é uma picape de tração dianteira, monobloco, mas ela é mais leve também, por isso. Então tem isso a favor. Ela pode nos surpreender também. A gente não testa muito Mitsubishi, né? Então confesso que é a primeira vez que eu entro numa L200. Me surpreendi aqui com as borboletinhas fixas atrás do volante, praticamente uma Lamborghini. A posição de dirigir é uma picape, bastidores aqui para vocês. A gente já gravou sedã, esportivo, uma porrada de coisa. Aqui parece que eu tô na cadeira de salva-vidas. Tem um macete aqui. A Fiat Toro, ela gosta de sair de segunda. Como ela tem 9 marchas, ela pode fazer isso. Só que eu já puxei aqui na borboleta para sair de primeira. Vamos ver o que vai acontecer.
Apesar de eu ter esses meus 2.090 quilos, eu tenho uma coisa aqui que pode me ajudar a vencer essa batalha que eu tinha esquecido que a Hilux tem, que é o Power Mode. Duvido que qualquer uma dessas outras três tenha algo tão empolgante quanto o Power Mode. Interiores, Bolinha. É, a S10 é honesta e não mais do que isso para um carro de quase 200 mil reais, né? E a Hilux? A Hilux, eu posso te dizer que é um pouco menos do que isso, porque além dela ser mais cara, ela tem uma central multimídia que eu confesso que não entendo como que ainda existe em 2019, porque é precário o negócio. Ela é demorada, demorado, né? Ela demora pra... Parece que é um celular de 2005, sabe? O iPhone 1. Funcionar. É complicado. Então vamos fazer este tira-teima das picaponas. E já foram para volta rápida S10 e Hilux? Ainda não, né? Ah, acho que não, acho que dessas novas é só a Amarok V6, né? Então devemos a vocês, vamos colocar na volta rápida, mas tem a Amarok V6 também, que não está aqui por quê, Bola? Porque não tinha. Porque também não tinha na agenda, então mais uma que faltou por falta de agenda. Exatamente, falta de agenda, as montadoras sempre nos cedem gentilmente os carros, às vezes a agenda não casa com a data de gravação, mas vamos colocar a qualquer hora a Amarok acelerando aqui no arrancadão. E vamos colocar essas picapes aqui na volta rápida também. Agora bora acelerar. Olha que saiu a S10 aqui, entrou um pouquinho de controle. Gente do céu, achei muito lento. Você soltou o freio de mão? Eu e o Henrique aqui vai ser no pelo. Ai, Toro! Ei, ei! Colocamos o Bola na Hilux achando que ele ia brigar pau a pau ali com o Gerson na S10. Eu e o Henrique brigaríamos pelo terceiro lugar no pódio, mas a Toro tá de parabéns. Poderia ser um pouquinho melhor se não segurasse tanto as trocas de marcha, mas até que foi bem, hein? Deixou a L200 e a Hilux pra trás. Quem diria, hein? Quem diria? Menor motor das quatro. Ô Bola, eu não tô vendo muito você não, você realmente foi o último. Fiquei longe, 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 longe. Ao que me parece, os tal 2.090 quilos não contribuíram muito pro meu desempenho não. Mas eu acho que foi surpreendente negativamente, a nossa querida Hilux foi bem, bem lenta. É, as fichas não prometiam muito pra Hilux, né? É verdade. É, e realmente prometiam muito pra S10, que confirmou o favoritismo. Agora, a diferença foi bem grande e me surpreende a Toro em segundo, porque a Toro não foi bem na nossa volta rápida com o Rubito. Bota imagens aí da Toro na nossa volta rápida. Link na descrição deste vídeo também para você que está vendo no YouTube. A volta rápida da Toro, entre outros motivos, porque os dispositivos de segurança entraram muito e mataram o carro ali nas curvas. Mas pelo que a gente viu em linha reta, o carro anda bem. Pois é, foi bem junto da L200. Inclusive, os meninos estavam em dúvida sobre quem ganhou. Vamos ter que ver no Photoshop. Aliás, eu falei, o carro anda bem? O que, que é a Toro? É um carro? É uma picape? É uma mistura, né? Porque todas essas daqui são feitas sob chassi. Isso. E a Toro é a única feita sobre um monobloco. Na verdade, é um monobloco, né? Você não faz nada sobre um monobloco. We'll be right back.
Midnight é o terror dos senhores, hein? Ah, olha só, ó, que belo gancho. Bom, 200 cavalinhos aqui, não teve jeito, né, Henricão? Vocês que já testaram todas na quatro rodas, agora comentava eu com bola que Toro me surpreendeu. Pois é, motor menor, tração dianteira, mas ela é monobloco, ela é mais leve. Verdade, né? Então já joga isso a favor. Só que o câmbio, embora tenha mais marchas, é um pouco lento nas trocas. Ela ainda teria um potencial para te alcançar ou chegar um pouco mais perto de você. E a sua Mitch aí, Mococa? Então, eu acho que a Toro surpreendeu muito na relação peso-potência ali, né? Ganhou da L200 deixando um pelinho na cerca, né? Foi aqui no olha no, só no as milímetro. Expressões que vamos conhecendo aí. É, vocês levariam aqui, arriscariam um palpite qual levar para casa, de preferência? Sem olhar preço, sem olhar desempenho, o que agrada mais? Mas aí no caso, como a Toro está aqui no meio, eu acho que a proposta da Toro é um pouco diferente. Tá até pelo preço, mas a proposta de um carro. Mas entre essas picapes médias, sob chassi, eu acho que a S10 é a mais interessante. É, mais moderna, tem um motor bem legal. Frente da Hilux, que ficou um pouco para trás, convenhamos. Mas ainda é muito querida e tem uma reputação fantástica, né? E é mais um clássico que a gente trouxe para cá hoje, que teve um resultado bem distante, né? S10 e Hilux, que são duas das mais adoradas, foram A gente achou que seria a disputa ali pela primeira posição e nós dois disputando pelo terceiro mais lugar. Nossa, mas não teve nem chance. Mais um duelo clássico aí para vocês, que teve entremeado, se assim podemos dizer, usando o vocabulário mais culto, não é, meu cara Henrique? Vernáculo, né? Extenso, não? Pela Triton, que também é muito bem vendida, muito querida aí pelos picapeiros, pela Toro, que chegou causando polêmica, é picape, não é picape, mas lembrando que é 4x4, é diesel, carrega uma tonelada, então sim, dá para ser colocada nessa disputa. Esperamos que vocês tenham curtido, deixe o seu like ainda se você não deixou, se você não é inscrito no Acelerados, inscreva-se para nos ajudar a chegar a 2 milhões de inscritos, a meta é agressiva esse ano, mas a gente quer chegar, ative as notificações aí se você nos vê no celular, e é claro, a Quatro Rodas você conhece de longa data, se você compra nas bancas, continue comprando, e se você não conhece o site dos caras, entre lá, porque a gente acessa diariamente, é fonte de informações para o Acelerados. Valeu, Henricão, obrigado pela presença. Valeu, turma da Quatro Rodas, e vai ter medição de todos esses carros aí. Aliás, já apareceu no vídeo, graças a Quatro Rodas. Valeu! Beijo! Valeu! Tchau pra vocês! Para! Você já viu a quantidade de coisa que eu sou obrigado a decorar numa gravação? Controle de largada, freio de mão. É difícil. Agora vai, hein? Segundo lugar! Vamos! Vai! Vai, Toro! Pô! Segundo! Aqui é 2.0! Como diz lá no interior, deixou pelo na cerca.